what's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita e faz parte da nossa família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de toda vez que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é isso aí que tá passando na telinha pra vocês. Está aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto pra me seguir, tá bom? E você que já faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre. Eu sou muito grata por isso. E meus amores, no vídeo de hoje, não sei o que eu vou gravar. Só sei que a gente acabou de chegar aqui na rua, gravei pra vocês um pouquinho do percurso, do caminho, a tão temida ponte. E, gente, poeira nessa estrada, porque chegou o verãozão, né? Aquele verãozão, assim, que quase nem chove. Então tem muita poeira no ramal, muita, muita mesmo. E aí a gente vai fazer o quê, gente? Viemos aqui no correio enviar uma caixa super especial pra uma pessoa super especial. Era pra ter enviado já faz dia, gente, mas não tinha dado certo pra enviar. Aí hoje a gente veio aqui quase em horário de fechar também. Espero que dê certo pra enviar hoje. Aí o moço já foi até lá na frente com medo de fechar e não der tempo de mandar, né? Aí vou gravar um pouquinho pra vocês do nosso finalzinho de tarde. Espero que vocês gostem de nos acompanhar, tá bom? Então é isso, meus amores. Chega de falar e vamos pro vídeo. Gente, deu tudo certo o envio, graças a Deus. Eita, deu tudo certo, fala. Deu tudo certo, gente. Aí agora a gente vai bem aqui em uma lojinha comprar umas calças pra Marisa ir pra escola, que as calças dela estão ficando tudo curtas na perna. Aí a gente veio aqui comprar aqui, ó, umas calças pra ela. Tá fechado. Ah, não, tá aberto. Achei que tava fechado. A gente foi comprar só calça pra Maressa e acabou pegando calça, blusinha e só pegamos uma jeans, não foi, amor? Hã? Só pegamos uma jeans, não foi? Uma foi duas. Aí quando chegar lá em casa eu mostro vocês. Aí agora eu vou ir comprar o presente do Dia dos Pais. Deixa eu virar aqui pra falar com vocês. Pro pai, né? Porque ontem foi domingo, né? E aí eu não comprei nada. Na verdade, eu nem vi ele ontem, porque ele foi pro aniversário. Era aniversário, era? Ou eles foram comemorar lá? Foi comemorar o Dia dos Pais. É, em outro canto, sabe? E aí a gente acabou nem vendo ele. Aí ele queria muito um celular, né? Ele é o único que não tem celular. Coceira boa. E aí, às vezes ele vê assim, os outros assistindo, ele fica com vontade, sabe? Então tem hora que ele passa a hora com a mãe assistindo o vídeo, sabe? Eles não entendem nada de celular, assim, praticamente. A mãe já entende porque ela pegou, já tem um tempo que ela tem, né? Mas ele não entende nada, nada, nada. Aí eu vou comprar um celular que nem que seja pra ele passar tempo, né? Ter o WhatsApp, enfim, essas coisas. Porque eu sei que é uma coisa que ele quer muito. E aí eu vou mostrar pra vocês. Se der tudo certo, eu mostro a reação dele, né? É, recebendo. Se não, nem mostro nada, tá? Mas eu vou... Aqui é onde eu sempre compro o celular mesmo. Vou pegar um, assim, que seja um celular bom, né? E presentear ele. E é isso. Vamos lá. Eu tô falando demais, né, nesse vídeo aqui. Daqui a pouco vocês pulam tudo e não assistem nada. Mas eu vou entrar lá, não vou gravar lá dentro, porque é muito, né, eu não gosto muito assim. Aí quando eu chegar aqui eu mostro pra vocês. First time I saw you, I was
so nervous to talk. Happened so fast. Went from so. Our past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Still got your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna walk. Meu Bilão, meu presente pra você. É uma cueca, Bilão. Na sacola do líder ainda. Só porque fica é econômico. Yeah. Shortinho apanha a quiaba. Agora vai ficar igual eu. Faz o meu lá com esse shortinho. É, faz o meu. Assim. Cada um dá o que o bolso aguenta. Pode amar. Mexe aí. Né, meu pai? Ó, gente, foi esse daqui, ó. O celular que eu comprei pro pai. Lindo, olha a cor dele. Lindo, lindo, lindo. E ele amou. Cheguei, tava nervoso aqui. A gente coloca a música aí, gente, porque os áudios são muito proibidos. Não dá pra deixar, não. Então tem que colocar a música mesmo. Mas ele amou, tava todo nervoso, se tremendo. Tremendo, vai parecer até ganhar. Tá tudo feliz. Aí disse que o meu. Deu a cueca dele, mas só pra frescar mesmo, que o Mills tem. Aí ele chama, ele fala que o Mills fica usando um shortinho de apanhar quiaba. Aí o meu comprou uma pra ele também. Mas ele amou. Agora tô configurando aqui pra ele. Meus amores, chegamos em casa, fomos lá na minha mãe, entregamos o presente do pai e ele ficou muito feliz, gente. Pensa no homem que ficou feliz, porque era algo que ele queria, né? Ele já tinha tido um celular, né, gente? Só que daí ainda não tinha uma internet boa lá na minha mãe. E aí, praticamente, o celular, como ele não mexe muito, o celular não servia de nada, né? Porque não tinha internet. E aí não tinha onde entrar, tipo um YouTube, um TikTok da vida, essas coisas que agora tem, né? E aí ele meio que abandonou o celular e depois falou que não queria mais, não queria mais celular de jeito nenhum. E se desfez daquele. Não sei nem o que foi que ele fez. Acho que ele vendeu, trocou. Nem sei o que foi que ele fez. E aí, depois de um tempo agora, que agora tem internet lá na mãe, internet boa, né? Aí ele vendo que a mãe tá assistindo TikTok, enfim, essas coisas. Ele pegou o gosto de assistir vídeo também. E aí ele queria, já havia um tempo falando que ia comprar um celular pra ele, um celular pra ele. Falei, pois eu vou dar um celular pra ele. E esse foi o presente. Gente, ele ficou tão nervoso, porque não deu de ver, de mostrar pra vocês de pertinho a reação dele, assim, o jeito. Ele tremendo, gente, na hora de abrir o celular, que a gente tava nem conseguindo abrir. Aí por isso teve uma parte que eu tava abrindo pra ele, porque ele não tava conseguindo. E também, ele já tava nervoso, né? Aí ele também não tem tato nos dedos, né? Como vocês já sabem, por conta do acidente que ele teve. Aí não tava conseguindo abrir, mas ele ficou muito feliz mesmo. Muito, muito mesmo. Mas olha, chegamos aqui em casa, vou mostrar pra vocês a comprinha que a gente fez, começando por esse daqui, que é um short que o Mo comprou depois da lojinha que a gente foi lá comprar as cores da Maressa, as roupas. A gente foi lá no magazão e o Mo pegou esse short aqui pra ele treinar, né? Ó. E ele comprou só esse daqui mesmo, gente, dizendo ele que tava muito caro. Aí ele falou, ah, vou pegar só esse, pegou só aquele. Aí pro Gael, vou mostrar a primeira roupa do Gael, né? Que daí eu comprei logo pro Gael, pro Theo, pra depois não dizer, ah, comprou só pra um e não comprou pro outro, sabe? Aí sempre que eu vou, eu faço questão de comprar, nem que seja uma peça pra cada, pra não ter esse negócio, sabe? Aí aproveitei e comprei esse shortinho aqui pro Gael, ó, laranjinha, dizendo ele estar na promoção de R$39,90, ó. Aí ele é laranjinha assim, bem, tipo assim, bem gostosinho, sabe, tecido. Aí peguei duas camisetinhas assim, olha. Eu gosto que ele de pegar essas camisetas pra ele, porque é mais fresquinha, né? Aqui no Pará, gente, é muito calor, muito mesmo. Ó, e ele é apaixonado por Homem-Aranha, e ele tem várias já assim, gente. Mas aí eu sempre compro porque ele gosta bastante. Aí pro Telzinho peguei dois conjuntinhos também lá no Líder, ó. Aí com a camisa preta e o shortinho, coisa mais linda, no tamanho G já, né? Que ele vai fazer um ano, gente, meu Deus, como passa rápido, né? E esse outro aqui, ó, com a camisa laranja, assim, quase toda lisa, só tem esse detalhezinho aqui.
e o shortinho assim, ó, bem lindinho também. Aí peguei essas duas camisas pro Gael, shortinho pro Gael, e dois conjuntinhos pro Theo, e o Mo pegou o short pra ele. Agora pra Marissa, lá no Líder também, peguei essa calça aqui pra ela, rosa, que tem esses detalhes assim, que na verdade que ela é tipo folgada, sabe? E, mas só que apertadinha aqui na cintura, coisa mais linda. E aí acompanhei esse cintinho aqui, que na verdade é um fio. E aí, aqui, ó, tem esses detalhes aqui na ponta, que é uma chavezinha, um detalhe rosa. E aqui é uma folhinha também com detalhe rosa. Bem linda, gente. Linda mesmo. E aí, peguei também lá na loja, naquela loja que a gente foi primeiro, peguei essa calça jeans aqui pra ela, ó. Muito linda também. Eu sou apaixonada em calça jeans escura. E aqui esse detalhe aqui, ó, nas pernas. Aqui é a parte da frente, a parte de trás não tem nada, não. E olha, bem linda também. Pra ela ir pra escola, gente, que as calças dela tá tudo no meio da canela, que essa menina tá crescendo como se fosse, não sei nem o que, ainda tem gente que fala que ela não cresce. Aí peguei essa leg rosa também aqui pra ela, ó, é toda lisa mesmo, uma leg rosa normal mesmo. Peguei essa outra leg preta, mas essa daqui é cheia de detalhezinho, tem até o lugarzinho de colocar cinto, se quiser, ó. E tem esse detalhezinho de botõezinhos aqui, e esse outro detalhe aqui, e esse detalhe aqui na perna também. Aí ela é toda pretinha com esses detalhes. Aí de calça foi só essa, ia comprar mais lá no Líder, mas não encontrei nenhuma assim que eu gostasse. Lá onde também onde a gente foi comprar, também não encontrei. É, eu queria mais uma, pegar mais tipo umas quatro calça jeans pra ela, sabe? Aí também aproveitei, gente, peguei umas camisas pra ela, porque eu compro só vestido pra ela e calça pra ela ir pra escola, porque ela usa com uniforme e esqueço de comprar camisa. E ela tava assim, aí eu... Sem assim, né, gente? Pra sair, assim, e tal. Aí eu peguei essa daqui rosinha, olha, camisetinha assim, bem linda. Peguei essa outra aqui também com coração linda, gente. Olha que perfeita, cheia de coraçõezinhos. Essa toda lisa aqui, cinza. Muito, muito linda. Essa daqui rosa com borboletas. Acho que foi 8 no total que eu peguei dessas camisas. Dessas assim, né? Nesse estilo aqui. E essa daqui com corações, com fundo laranja e verde. Essa daqui mais arrumadinha pra ela vestir com uma calça ou com um shortinho assim pra gente sair à noite, sabe? Achei muito linda, gente, toda branca. E olha esse detalhe aqui dessa manga, perfeito. Peguei essas outras aqui também pra ela usar com leg, ó, que ela já é mais soltinha embaixo, ó. Linda, linda, olha o detalhe desses desenhos. E essa outra rosa aqui, olha, perfeita também. E foi essa, gente, nossas comprinhas. Ah, também peguei esse carrinho aqui pro Theozinho, olha. É de encaixar as coisinhas, né? Como ele tá, assim, aprendendo muita coisa, aí eu aproveitei pra comprar pra ele também, gente. Só que, caro, R$55. Mas ele vai gostar, porque lá onde a gente comprou as roupas da Marissa, tem um local das criancinhas brincar. A moça tava brincando com ele, gente, e ele amou, não queria nem vir embora mais. Aí ele tava brincando com um desse de encaixar, né? Eu falei, ah, pô, já sei o que comprar pra ele. Aí aproveitei pra comprar. Então é isso, meus amores, essas foram nossas comprinhas, né, não foi muita coisa não. E pra ti, Júlio, comprou o quê? Nada. Comprei nada pra mim. E é isso, amanhã a gente continua esse vlog, tá bom? Não sei o que a gente vai fazer, mas a gente já continua. Já começa o vídeo amanhã fazendo alguma coisa junto com vocês. Meus amores, noite seguinte por aqui, do dia seguinte. Inclusive, ignora minha cara, gente, que eu tô caindo de sono. Eu dormi só 2 ou 3 horinhas de tempo só. E acordei super cedo, acordei 7 horas da manhã. E olha, aqui agora que vai dar 10 horas e eu já tô com o olho fechando. Só que, gente, hoje eu fui fazer bronze, né? E aí, a moça do bronze, queria compartilhar isso aqui com vocês, cara. Porque eu queria muito deixar registrada aqui a reação dela. É, tava com os cachorrinhos pinchers, né? Tinha um macho e uma fêmea. Aí, faz tempo que a Marissa pediu um cachorrinho. Tempo, tempo, tô falando baixo porque ela tá aqui e é segredo ainda. Aí, o que acontece, gente? Falei, Mo, vamos aproveitar que a moça tem e vamos levar um pra Marissa. Vamos levar a fêmea, né? Porque uma fêmea, né? Pra ser parceirinha da Marissa mesmo, assim, pra gente levar no pet shop e colocar aquelas coisinhas, tudo, sabe? Aí, tá, gente, conseguimos trazer a cachorrinha pra ela. E aí eu quero gravar a reação dela, ela ainda não sabe. A gente veio no mesmo carro, obviamente, né? Só que daí, graças a Deus, como ela ainda é bebezinha, bebezinha assim, né? Já come assim, mas como ela é bebezinha, ela veio quietinha, caladinha, não latiu nem nada. Aí a gente enrolou ela e ela veio assim no banco da frente, a Marissa no banco de trás, né? E ela, graças a Deus, se comportou e não fez alarme pra Marissa descobrir
que ela tava no carro. E aí chegamos, Marisa foi direto pro banheiro tomar banho pra dormir, né? E aí eu corri e escondi a cachorrinha lá no closet. E eu vou mostrar pra vocês, gente, coisa mais linda, meu Deus. Não é uma bebezinha ainda, né? Aí vou mostrar pra vocês. Nem deu tempo de comprar nada, gente, porque já era noite, né? Mas amanhã a gente vai lá na rua e eu vou comprar as coisinhas dela, tipo caminha, essas coisinhas assim, sabe? A única coisa que a gente comprou foi uma raçãozinha mole, até o leite. O leite que tem, né, próprio pra ela, a gente não comprou porque não encontrou, porque ela tava tudo fechado, né? Mas conseguimos encontrar a raçãozinha. Amanhã a gente vê o que, que a gente compra mais. Aí sim, a Marisa está saindo do banho e eu vou gravar pra vocês a reação dela, gente. Eu espero que ela fique feliz, porque era uma coisa que ela queria muito, gente, muito mesmo. E eu só peguei por conta dela, porque era uma coisa que ela queria muito. Eu também queria, queria, mas ela queria mais do que eu. Mais mesmo, que ela é apaixonada, gente, por gato. Por tudo ela é apaixonada, gente, por tudo. Se for dar bola pra ela, ela teria um zoológico aqui em casa. Mas enfim, ela já vai sair do banheiro e vou mostrar pra vocês a reação dela. Vou pegar lá a cachorrinha pra vocês verem. Gente, olha só que coisa linda. A minha mão é pequena, gente, olha só. Dá certinho no palmo da minha mão. A mãe dela é bem pequenininha mesmo, só vocês vendo. E aí ela tá aqui dormindo. Agora eu vou mostrar pra Marisa pra ver a reação dela. Tá? Bora lá, tô ansiosa. Ô, Marisa, eu tô com esse pelo, Vila. Tô com raiva. Ô, Marisa, eu tô com raiva. Olha, gente, como ela é lindinha. Ela tá morrendo de frio. Ela tá com sono também, eu acho. Ela tá com frio, quer ficar quietinha. A Marisa falou pra vocês deixar nome, né, filha? Que a gente vai escolher nome, né? Vocês deixam o nome aí. Ela ainda não tem nome. Então vocês deixam o nome aí nos comentários. Que aí a gente vai ler todos os comentários, né, filha? E aí vamos... O que a Marisa mais gostar, na verdade. Que a Marisa mais gostar, a gente vai colocar o nome nela. Tão bonitinha. É muito pequenininha, gente. Olha isso. Então manda pra minha mão. E olha que minha mãe é pequenininha, como eu falei pra vocês. Bem pequenininha. A minha é mais pequenininha ainda. É. Linda, né, filha? Você gostou, filha? Gostei. Muito? Você queria muito uma? Ai, meu Deus. E agora? Como é que você vai fazer pra cuidar dela? Não sei. Não sabe, tem que cuidar. Você queria, agora você vai ter que cuidar. Vai ter que aprender a cuidar dela. Tá com o pulmão, eu acho. Não tá não, acho. Não, eu... Ela amou bastante a gente. Mas eu comprei a raçãozinha pra ela. Areia, areia. Areia? Orelha. A orelha dela? Acho que tem topotinha. Acho que ela tem um porquê. Tá com dor de cabeça. Tá com dor de cabeça. Tá com dor de cabeça. Ô, mãe. Ela tá com sono. Chega, tá com preguicinha. Gostei. Gostou? Não faz isso. Gente, olha só, ela tá comendo, cara. Eu acho que ela só mamava ainda, ó. Só que ela já tava boa já de desmamar, sabe? E aí a gente comprou a ração pra filhote, ó. Que é tipo uma carne moída. Aí agora ela tá comendo. Olha isso. Esse meu Deus, mãe. Esse meu Deus. É lindinho demais. Amores, do nada resolvi fazer um pudim que a gente tá com vontade de comer. E aí eu tô vendo que várias pessoas estão fazendo pudim
leiteira, né? Porém, eu não vou fazer na leiteira não, porque a minha leiteira ela é pequenininha. Então, não vai dar bom. Então, eu vou fazer nessa panelinha aqui, que é quase uma leiteira, que ela é menorzinha, sabe? Do meu jogo de panela. E ela é fundinha também, então vai dar super certo. O que, que eu vou usar? Uma caixa de leite condensado, vou fazer o tradicional mesmo. A mesma quantidade de leite condensado, a mesma quantidade de leite. E vou usar só dois ovos, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? Bater os ovos, né? Fazer a calda, obviamente. E eu vou começar pela calda. Aí, depois a gente vem pra parte de bater aqui os outros ingredientes. Agora... levar a nossa calda primeiro. Aqui eu vou usar só meia xícara de açúcar. Ignora meu fogão, porque a gente fez comida o dia todo. Eu acho que a gente fez coisa aqui duas vezes hoje nesse fogão. Então não limpei meu fogão hoje, tá? Não tá sujo, sujo, mas tá com coisinha de óleo por aqui. Então bora pra nossa calda. Gente, já liguei o fogo, olha. E agora vou colocar aqui meia xícara de açúcar. Aí vou deixar derreter um pouquinho. Depois eu venho com a água, tá bom? Agora só mexer bem aqui até virar o caramelo. Mexer bastante. E aí eu, como desastrada que eu sou, ó, já derramei açúcar ali pra completar a sujeira do fogão. Pronto, gente, olha, a calda já tá pronta. Ó, eu gosto de colocar água porque eu gosto que ela fique mais clarinha e um pouquinho mais ralo, sabe? Se você quiser ainda mais clara, é só acrescentar ainda mais água. Às vezes eu deixo meu pudim bem, bem branquelo mesmo, sabe? Que eu acrescento bastante água. Então, mas dessa vez eu vou deixar ele assim mesmo, mais coradinho. Meninas, olha, já bati aqui os ingredientes, agora eu vou coar diretamente aqui na peneira e já ali da nossa calda já, viu? Aqui diretamente na peneira, disse na panela, viu? Aí eu vou coar mesmo aqui, agora coar, eu acho que eu falei certo mesmo. Só, né, pra ficar, se tiver ficado coisinha de ovo, pra não descer pra lá. E agora vem o próximo passo.
Gente, esse vai ser na boca do forno mesmo. Não vai ser no forno, não. Aí eu vou colocar essa panela aqui. Aí vou colocar ela dentro. Deu certinho. Tomara que não aconteça nada com o meu cabo aqui. Agora eu vou colocar a água aqui dentro, né? Que é em banho-maria, obviamente. Gente, eu falei na boca do forno, né? Mas é na boca do fogão. Eu vou colocar a pressa maior aqui, que é a do meio, que é pra ser mais rápido. E lá, gente, eu vi as meninas falando que, tipo assim, em 30 minutos já tá pronto. Agora eu vou colocar o papel alumínio. Lembrando que a parte brilhosa sempre é pra dentro, né? E aí vou ligar aqui também já o fogo. Calma aí. Vi muita gente fazendo. Então, em 30 minutos já tá pronto. Mais rápido que no forno. Agora só esperar. Daqui a pouco eu vou mostrando pra vocês se deu certo ou não. Lembrando, gente, que é a primeira vez que eu tô fazendo assim. Eu sempre fiz no forno mesmo. E também em forma, né? E não em panela pequenininha assim. Gente, olha, passou os 30 minutos. Tirei o papel alumínio. Coloquei mais um pouquinho de água, porque essa aqui tava secando. Passou 30 minutos. Só que, ó, não dá pra tirar ainda não. Porque, ó, tá vendo, ó? O meinho ali, ó. Como que tá molinho ainda, ó. Então não vou me arriscar, não. É, tipo, tirar ele agora. Vou deixar mais uns 10 ou 15 minutinhos aí. Vou tampar agora com a tampa. Não vou estar com papel alumínio, não. Vou colocar a tampa e vou esperar cozinhar mais um pouco. Vou esperar tipo de 10 a 15 minutinhos até ver aquela parte aí do meio mais durinha. Gente do céu, já se passou mais de 20 minutos. E eu já vim aqui antes olhar aqui. E olha, aqui, gente, ó, na borda. Eu não queria nem fazer isso porque acaba rachando, ó. Tá tipo pronto já, tá quase pronto, ó, saiu só um pouquinho. Agora aqui, minha filha, olha esse aqui. Mole, mole, mole no meio. Sem condições de tirar isso. E a água tá secando de novo, ó. Não, é a primeira e a última vez que eu faço assim. Só serve minha pra gastar o gás da gente. Nada mais. Gente, olha só, o meu gás foi embora todo. Vou logo falar a verdade, porque praticamente já tem mais de 2 horas que o Fuki tá aqui, ó. E continua. É sério, tô falando sério. Isso aqui já secou 1000 vezes, essa panela. Pera aí, mano. Já colocamos água. Já colocamos água umas 4 vezes, ó. E olha só. Continua mole. Eu vou fazer o quê? Eu vou tirar. Vou levar pro congelador. Esperar dar o tempo lá. E aí depois a gente vai desenformar pra ver se deu certo. Mas acredito que não deu certo, não. Não sei. Vamos ver. A hora da verdade vai ser na hora de desenformar. Gente, olha só. É, passou acho que 2 horinhas ou foi 3 horinhas no freezer. Coloquei pra ver se desenforma rápido, porque não é possível isso aqui vai dar certo, gente. Se der certo é muita sorte, mas olha, tá vendo, ó, como meio ali ficou molinho? Então, aí eu vou passar a faca aqui ao redor, obviamente, né, e vou desenformar aqui com vocês, junto com vocês, pra vocês aí, junto comigo, se deu certo ou não. Said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Gente, confesso que eu me surpreendi. Eu achei que isso aqui ia cair só os pedaços aqui no prato. Vocês acreditam? Mas assim, por cima ficou bonito, né? Agora a gente vai cortar pra gente ver como que ficou dentro. Porque, como eu falei pra vocês, aquela parte lá do meio continuava molinho, né? Mas aí eu pensei, não, talvez porque seja preciso levar pra geladeira pra ele pegar a consistência também, né? Porque cozinhar, a gente cozinhou, viu? Isso aqui levou 3 horas. Vocês acreditam? Nunca mais eu faço isso na boca do fogão. Nunca mais. Nem tipo se fosse na forma normal. Deixa eu fazer no forno mesmo, que é 40 minutos, uma horinha ali no máximo mesmo. Que haja gar, né, minha amiga? Eu acho que vou até colocar o título do vídeo assim, ó. Nunca façam desse jeito. Nunca façam pudim desse jeito. Acho que vai ser esse o título do vídeo. Aí agora eu vou partir aqui pra gente mostrar pra vocês de pertinho a fatia dele, tá bom? Mm-hmm.
tell the truth real fast, and then we're probably done at last. 'Cause I got somewhere to be, and you're done deceiving me into thinking I couldn't do better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none that you talk about. I'm watching every move you make, and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. E, gente, confesso pra vocês que eu me surpreendi, de verdade, até na hora de partir também. Mas olha, ficou bem lisinho também por dentro. Olha só, gente, e o cheiro disso aqui, vocês não tem noção. Ficou muito bom, muito bom. Só não vale a pena fazer assim mesmo, porque demora demais, né? Mas ficou bom. Achei que não ia ficar não, mas ficou, ó. Deu certo, né? Só demorou demais, eu não faço mais não. Agora provar pra ver se ficou gostoso. Ficou muito bom. Prova aqui, irmão. Eu sou muito alto, a gente tem que ver. Pode comer tudo? Gente, ficou muito bom. Muito bom mesmo, ficou sério. Mesmo. Já não compensa fazer, né? Porque demora muito. Demora demais. Eu já caio. Amanhã eu vou até trocar o gás. Ficou muito bom, ó. Mas não passa não. Meus amores. Gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, porque esse vídeo já tá mais do que atrasado, né? Que era pra mim ter postado já bem antes, até por conta do Dia dos Pais, que eu dei o celular pro pai, né? E aí era pra ter postado tipo no dia seguinte. E aí não aconteceu que a gente não conseguiu postar, né? Mas vou liberar agora pra vocês. Inclusive já vou finalizar aqui. Na verdade, vou finalizar aqui pra poder liberar pra vocês, né? E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa bastante like que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E se você é novo por aqui, não vai embora se inscrever, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado de toda vez que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando na telinha pra vocês. E está aqui na descrição do vídeo o link também, tá bom? É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir. Um super beijo, fiquem todos com Deus. E até o nosso próximo vídeo. Tchau!